Promover a inclusão social através da defesa e garantia de direitos é um dos compromissos que a Emater tem com as milhares de famílias que recebem assistência técnica no Rio Grande do Sul. Entre os diferentes públicos assessorados no meio rural pela instituição estão as pessoas com deficiência. Nós vamos conhecer um pouco mais sobre esse trabalho realizado pela Emater envolvendo esse público, acompanhando a história do Centro de Ecoterapia do município de Liberato Salzano, no norte do estado. O trabalho de assistência técnica e extensão rural e social desenvolvido pela Emater envolve também a promoção da inclusão social através da defesa e garantia de direitos das pessoas com deficiência. A Emater desenvolve muitas ações em parceria com as entidades e também diretamente com esse público. No município de Liberato Salzano, com o apoio da Emater e da prefeitura, a Associação Municipal das Pessoas com Deficiência conquistou um centro de ecoterapia para o município. A extensionista social da Emater Luciene Duso conta como iniciou essa história. A Associação Municipal dos Deficientes aqui deliberado, então já existe há algum tempo, né? E eu fiz um curso de deficiências múltiplas, um curso de pós-graduação e nesse curso eu fiz um treinamento em ecoterapia. E eu vi assim a grande vantagem né, do trabalho. Hoje a ecoterapia é considerada uma das melhores fisioterapias para pessoas com deficiência. E como eu tenho uma filha deficiente, né, uh, por isso o meu interesse em fazer o curso, eu uh, também, né, fazendo parte da associação, quando assumi a presidência então, da associação. Eu, uh, junto com o grupo, com a equipe, uh, pensamos em implantar o projeto de ecoterapia aqui no município de Liberato Salzano, né, Para atender, a princípio, as pessoas com deficiências do município e, no futuro, também atender a região, né, Porque nós temos num raio de 200 quilômetros, nós temos, a, são três centros de ecoterapia apenas aqui na região. Então a gente iniciou o trabalho, uh, tivemos a parceria, o apoio da Prefeitura Municipal, né, que nos cedeu o espaço. Uh, construímos então o centro de ecoterapia em conjunto com a sociedade, fazendo rifas beneficentes, fazendo uh, ações né, para angariar fundos, para que a gente pudesse então uh, construir o centro de ecoterapia no município e colocar ele em funcionamento. Né? Segundo a extensionista da Imater, o Centro de Ecoterapia foi uma grande conquista para o município. Liberato Salzano tornou-se referência por essa grande realização e pelo esforço dedicado às pessoas com deficiência do município. E hoje nós temos 29 crianças, né, crianças a gente fala, mas pessoas com deficiência, que, que são beneficiados com esse trabalho de ecoterapia. Temos também outras pessoas aqui no município que precisam uh, passar por uma uh, convalescência de doença, né, uh, que precisam então de um trabalho de fisioterapia mais específico e também são atendidas aqui no centro de ecoterapia. Nós temos uma equipe uh, básica de, de atendimento, que é uma fisioterapeuta, uma psicóloga, uma, psicóloga, uma pedagoga e mais o equitador. Com uma equipe multidisciplinar, o Centro de Ecoterapia atende às necessidades dos pacientes, realizando práticas e atividades que estimulam o desenvolvimento físico e emocional. Através desse trabalho, os resultados são visíveis logo no início do tratamento. dois! E ah, é. São realizados exercícios para melhorar o desenvolvimento motor dos nossos praticantes, uh, melhorar a amplitude de movimento. Temos pacientes com sequelas de AVC, então, que estão paralisados, né, algum membro, para melhorar controle de tronco, força muscular, uh, ganho de estabilidade, equilíbrio. São at uh, realizadas atividades com bola, atividades com bambolê, uh, temos atividades lúdicas em espelhos para melhorar a fala. É possível enxergar essa, esses resultados a partir da prática desses exercícios? Muito. Na verdade, a gente obtém os ganhos já logo na primeira sessão. É visível o ganho, o ganho deles, até porque em cima do cavalo é uma atividade onde permitem eles mais mobilidade, entende? onde eles conseguem ter uma liberdade de movimento muito maior, onde eles não estão pensando exatamente naquilo que eles estão praticando e com isso se consegue um objetivo muito maior do que aquela atividade. Na verdade, rotineira aonde eles não saem daquilo e acaba se criando uma rotina e não tendo muitos ganhos. Então, acho que a eco traz muito benefício nesse sentido. As melhoras são visíveis, muita, muito ganho do equilíbrio, do controle motor, que a gente às vezes em clínica não consegue, mas que em cima do cavalo se tem um trabalho involuntário com um ganho muito grande. E na questão psicológica, emocional, que tipo de trabalho é realizado com os alunos? Uh, o cavalo ele é um ser imponente e, ao mesmo tempo, ele é dócil. Então, faz com que ele seja o grande, né, animal de estimação dessas crianças e a psicologia ela tenta resgatar a autoestima ela tenta resgatar a autoconfiança desta criança desse praticante que ele já vem para ecoterapia com certo rótulo já vem rotulada com várias uh, com várias deficiências né então a gente tenta resgatar o quem sou eu o que eu vim fazer neste mundo então a, a, o nosso processo de psicologia é a adaptação ao cavalo e resgatar todos esses essas confianças e esses medos que a criança traz até ao nosso centro de ecoterapia. A Emater esteve presente durante todo o processo para a conquista do centro de ecoterapia e continua colaborando com a associação. Dessa forma, a instituição mantém o seu compromisso de promover a inclusão social através da defesa e garantia de direitos então a Imater é uma empresa que presta uh, serviço de assessoria, defesa e garantia de direitos e nós trabalhamos então com a Associação dos Deficientes, né, nessa nessa assessoria e a gente então tem todo um trabalho de assessoramento, de assistência técnica no centro de ecoterapia, né? uh, na parte de fora uh, nós temos nós tivemos um veterinário atuando aqui no município hoje ele está próximo de nós então ele presta toda assessoria com relação ao cavalo a Alimentação, planejamento de pastagem, então, tudo isso é feito né, através da Imater. Também nós fizemos a arborização do local, fizemos o plantio de, de, de plantas uh, uh, que são importantes né, para que funcione adequadamente, né? lugares de sombra. Nós podemos fazer ecoterapia tanto dentro do ginásio como fora, né? ao, ar ao ar livre, e isso também beneficia mais ainda né? A, o trabalho de ecoterapia.